cortes da live. Não teve introdução. Alexandre na área. West Hunt é um jogo onde um time de xerifes precisa matar os vilões antes de eles realizarem missões e vencer o jogo. Os vilões precisam fingir que são NPCs, se movendo e se comportando igual eles para evitar de serem descobertos, enquanto os xerifes precisam estudar bem o que está acontecendo ao seu redor para escolher bem quem eles vão matar, pois eles têm um número limitado de tiros. Esse jogo fez eu dar mais um rage bem grande, então já deixa o like porque vocês não vão se arrepender de assistir até o final. Confira nossas camisetas da loja, link na descrição. Vou explicar pro Gabs que ele não sabe ainda. Gabs, nesse jogo aqui, os impostores eles têm que fazer missões e ganhar o jogo. Eles têm que fingir que são NPCs. Eles não podem dar trela de que são jogadores. Se isso acontecer, eles podem tomar um tiro dos xerifes. Aí, ó. Oi, filho. Oi, filho. Eu peguei a fralda. Ô, vídeo de céu. Já sabia que isso ia acontecer. Que fofinho. Que nem você acabou de fazer. Parabéns, Gabs. Porra! A tua sorte é que eu botei dois tiros, por sinal, tá? Senão você já tava fora. Eu sou um dos que precisa achar os NPCs e eu vejo as missões do NPCs ali na direita, é isso? Ah, exatamente. Caraca, boa pra Kael. Achei quem é, hein? Então dá um tiro. Pode dar tiro. Pode? Atira, vai! Bolado, Spock. É só você agora, Gabs. Perdemos, Spock. Eu acho que foi uma péssima ideia botar o Spock e o Gabs. Eu nunca joguei isso aqui, mano. Você me respeita que eu sou pro player, cara. Isso aqui é o quê? Uma lata? Um item? Chora não, Spock. Vem cá, me dá um abraço. Beijo pra você. Tá, Gabs, vamos fazer um trato aí, ó. Ó, eu sou esse aí da frente. Se você apontar a arma pra mim, eu danço. Você é quem da frente? Eu vou vazar, foda-se. É o que tá lá dentro, entrou na casa. Agora, qual casa? Voltei. Essa? Ah, não. Olha, vou sarrar o Gabs, se liga. Ele vai dar... Ai, caraca. É mulher. É mulher. Ai, muito bom, velho. Guinness, ó, recado pra você, ó. Presta atenção. Seu otário. Jesus, tá fedendo. Deixa eu abrir a janela. O cara não aguentou o cheiro do próprio peido. Aí, caralho. Agora eu vou de xerife. Bolado, Fuji. Vamos matar todos, vamos tá? Vamos matar todo mundo agora. Como que o Gabs, ganhamos. Você vai tomar um tiro na sua cabeça pra você parar seu otário, cabeça. Seu otário. Tá, ele tá flertando com uma garota. Qual é? Que pouca vergonha é essa, irmão? Pô, os caras são solteiros, deixa eu ver. Fora da lei, ele tá com a garota, mano. Ué? Solteiro, pô. O meu crime é amar demais. Fuji. Oi. Você não me engana. Ixi. Será cuidado, que eu... Quem vai tirar cuidado? Hein? Cuidado. Meu Deus do céu, cara. Tu tá louco, mano. Do nada, pra ficar mais hard. Very funny, né, mano? Ó, o Expresso Hogwarts, família. Quem quer aqui? Quem quer? Todos para Hogwarts. Ih, rapaz. Eita. I have a plan! Merda! Até que enfim se peguei na Rajaguca! Otário! Otário! Cara, acha que você me engana. Você acha que você me engana. Eu morri pro Fuji. Me fala que eu morri pro Fuji, por favor. Não morri. Não! Maldição! Eu tentei levantar sem dar trela, só que quando ele levantou, estreifando do que agachado, eu falei, não. Ele calma não que vai dar isso. Bom, calma que vai dar bom. Que isso? Calma lá. Que isso, família? Nice. Eu achei, é porque o cara atravessou o outro, mano. Eu fiquei confuso. Nice. Nossa, eu consegui matar os Sozones. Eu já tô muito feliz com esse fato, velho. Nossa, eu já entrei em depressão profunda já, velho. Sinceramente. Rezando bastante aí na igreja, bicho. Droga. Parabéns, Gabi. Droga. Parabéns. Sim, o cara tava muito estranho, Gabs, velho. É real, poucas ideias, né, velho? E agora, Fujinuma tem um tiro. Vou dar uma dica aí pra vocês, velho. Não é segurar aí não, tá? É apertar uma vez. Tem um idiota aí. Ah, por isso que eu não tô conseguindo fazer teste, moleque. Você é muito burro, Guilherme. Mano! Burro, moleque. Vai tomar no seu c*** dois. Ele tá segurando? Ele tá segurando, tá toda hora. Nossa, o cara com as pernas abertas lá, mano. Put the crazy Gabs Azevedo. Vai, você não é o foda. Você não é o Mateus Souzones? Hã? Eu tô chorando, cara. Não tem muito o que fazer, mano. Ai, o som outra vez brilhar.
Ai, ai, nós vamos ganhar. Por que, que você tava rezando, hein, pro seu ente querido, rapaz? Não fala pode aí, rezar, mano. Cara. O anti-igreja. O não, anti. Você tava chorando pro seu ente querido? Ah, era... Ei, era outra que tava lá dentro, mano. Que pena! Eu tava suspeitando dessa verde, cara. Tava... Clica em replay, clica em replay. Eu vi ela... Tem como deixar só um xerife só com 10 tiros? Pode ser, clica em replay. Quem quer ser o xerife com 10 tiros? Eu? Não. O Gabs. Eu não quero, não, eu não quero. Mude, vem cá, Mude. Ah. Tá, eu vou então, vai. O Gabs não, o Gabs atira um monte de gente. Tem certeza? Tá bom. Tá, deixa eu, vai. Todos contra o Gabs. Eu odeio minha vida, velho. Gabs, se você me matar agora, você ganha um prêmio, sério. Cara, se você me matar agora, eu te dou o jogo que você quiser. Vem cá. Do Roblox. Aqui assim, ó. Boa, opa. Gabs, nice! Só mais 9. Se deixarmos em liberdade, eles vão acabar com todo o povoado. Aí não é um lugar muito bom não, viu, Gabs? É mesmo? É, infelizmente aí eu vou... É quente? Quente. Quente perguntou... Ei, você aí, ó, você ali. Você aí, exatamente. Parece você aí, ó, do outro lado, vem cá. Daí, uau, que mais? Você deveria ser streamer, cara. Não, humilde! Boa! Nice, moleque! Doido. Isso não vai dar certo, mano. Isso não vai dar certo, cara. Boa! Mandou bem pra caramba, Gabs. E você, moça? O que você tava fazendo nesse momento? Eu não sei. Melhor atirar nela, né? Vamos ver. Não, obrigado. Tô safe. Ah, interessante. Ué, não é possível, cara. Caraca, mano. O cara entrou em modo foda-se. Modo berserk. Vai, Gabs. É porque eu tô pegando as dicas, cara. E as dicas não tá dando certo, mano. Ô, louco. Gabs, eu tô do seu lado. Você só sabe brincar. Pera aí. Pronto, cheguei agora. Ai. Não chegou não, o vilão ficou sério. Caraca, ele tá apontando pra geral lá dentro, mano. Ele acredita. Gente, eu tenho um pequeno problema, eu não consigo atirar. Clica. Tenta atirar com o botão do mouse, aí na frente de você. 5. Agora funcionou, cara. O outro coringando ali, mano. Não tem como mandar mais rápido que para isso. Para, gente, vem cá! Já basta! Gabs, olha pra cima, olha. Já estou com o dedo cansado, tentando puxar o gatilho. Ei. Nossa, vocês são muito lixo, cara. Mano! Mudou! Não foi mais! Ai! Oi! Caraca, mano! Toma! Hoje é aí, ai, meu Deus! Ai, eu tentei usar! Tá lá desde o início quietinho, mano! Velho, sou não vou tancar. O Gabs matando todo mundo e a gente paradaço nem pera aí, a gente nem teste que a gente fazia, velho. Peraí, Gabs, você botou 10 tiros pra mim? Não sei. Até essa! Não é possível, cara. Tá, eu vou testar, vai. Ah, vou testar, cara. Nesse cabloco aqui, ó. Oh, não! Você não botou, Gabs, burro! Dá replay. Ah, eu voltei pro meu... Caralho, Gabs! Replay, burro! Animal! Meu Deus do céu, cara. Gabs, é 20... Ah, nossa, não tem nem código agora. Qual que é o código? Mano, vai ter que fazer com sala nova, porque bugou a sala. Pô, Gabs, parabéns, você é um patético. Um grande pesadelo do botou 10 tiros? Botei. Pronto, obrigado. Ah, mano, era pra botar só um, mano. Muito obrigado por não ser o Gabs, viu? Pô, só um. Eu também sou Gabs. É verdade, você é Gabriel, né? Nossa, você é uma pessoa horrível. Que isso, cara? Nossa, quanta missão, cara. Meu Deus do céu, como é que eu vou fazer tudo isso, mano? É, ó meu Deus, ó meu Deus. É que não é só você que faz, né? Tá me desmerecendo, otário? Não, você só fica zoando e você só fica conversando com os outros, mano. Você não faz nada. Ai, meu! Meu! E aí, Suzano, você tá indo rezar, mano? Envenenando a água, alimentando o cavalo. Tá indo rezar, Suzano? Eu tô. Ah, coisa boa, você é da igreja. Nem entrou, né? É, então, um aliás, pouco, deixa eu trocar uma ideia com você. Ah, que merda. Sim, matei um inocente. Vocês estão olhando o que aí, seus bichos? Tá bom, né? Ô, oh, e essa carroça aliás, aí? Aliás! Não vai... Aliás, não!
Maga. Caraca, cara, mano, o Spock tudo, tomou de graça. Eu só tinha ligado o fone. Eu não sabia que era eu. Eu não sabia. Mano, nem a pau, velho. Sério? Ai, sério, eu não sabia. Eu só tomei. Aí é caralho, Spock, tu tá no lugar errado, na hora errada aí. Zones. Oh. Gato de patas. Tô achando você meio sus lately. Yes, man. Yeah, yeah. Ah. Oh, maga. Oh, maga. Caraca, chassi. Double kill. Massa, mano. Já gastou 4, tá? É, já acertou o Spock, então? Lá se foi. É. Toma! Mano, cadê o cara do trem, velho? Ah, tá difícil aqui, hein, família? Suzones vai perder. Cara, pra fazer uma peça, o cara quase que meteu o dedo no meu... Que delícia, cara. Suzones-san. Suzones? Caraca, mano. Tá difícil! Parem, seus lixos! Eu vou fazer com que você me mate. Presta atenção. Se liga, Suzones. Que eu fiz? Obrigado, rei. Obrigado, obrigado pela sua bondade, viu? Eu não acredito. Boa, Guinness. Parabéns, Guinness. Nossa, sou zoio do céu, cara. Aê! Ué? Fala, Gabi, filha da puta! Fala, gordo! Fala, seu arrombado! Chorando a morte da minha pica, cão! Otário! Que isso, mano? Ah, matei o Gabs, graças a Deus. Seja um lugar bom como o quê? Esse cara parece Souzones, mano. Sim. Pior que lembra mesmo. Eu vou matar. Pô, o jogo não devia avisar onde tá o xerife, mano. Eu acho que vai ficar melhor. Nice, Gabs! Boa, Gabs! Nossa, cara. Mandou muito bem, Gabs. Não, você mandou excelente, pra ser sincero. Assim. O Papacore tá a mimir, mano. Beleza. Eu já tô morto já. Por que você morreu? Porque é burro. Nossa, não. Fuge. Ah, não. Esquece. Eu achei que tinha visto um bagulho meio sus, mas não era. Cara, eu não boto fé em você, mano. Foi mal, velho. Receba essa sarrada aqui, João. Matei o Souzones, cara. Confia em mim, mano. Não vou, mano. Parabéns. Ah lá, o cara bugadaço, mano. Ô, mano, por que você acabou de envenenar a água, velho? Me fala. Porque eu quis. Pode ir lá e denunciar. Tá bom. Não, eu que vou te matar. Eu não recomendo. Como é que reza... Opa. Mano, por que você tá... Nice, Core! É, meu Deus! Matou. Porra, Guinness! Não acredito, velho. Pô, mano. Pô, eu fiz cosplay de Gabs, cara. Ah, tava vendo. Fiz cosplay de Gabs, meu nome é Sapo 2. Olha o Guinness sendo chutado ali, mano. Todos os NPC estão chutando o Guinness, mano. Não estão nem aí. É, o Guinness tá todo bugadão. Onde é que ele tá que eu quero chupar o Guinness? Atenção para o Faustão da explanação, meu! Não, meu! Na frente do meu corpo, meu! Acabou de me chutar, meu! Tá andando! Não, meu! Acabou de virar a esquina, meu! Eu não confio, cara. Eu vou matar o Guinness, cara. Eu vou matar o Guinness, meu. Os então... Ozones em direção ao poço, meu. Ih, que puta, meu. Ele tá envenenando o poço. Tá falando que ninguém da água beberás. O poço que tá do lado da capela. Eu vou matar você. Agora eu confio, mano. Ô, velho, você tá batendo minha cabeça, passou do lado da cara. Prisão, vai pegar uma carta de 6 de espadas no chão. Miserável, mano. Olhou pro 6, pediu o truco, voltou. Mano, cara, ele agora voltou no poço, falou, não botei veneno o suficiente. E ele falou assim, não aguento mais essa vida e vai direto para o cofre. Chegando no cofre, passou do cofre, viu ali um amigo, viu o xerife, ele está atrás do xerife no momento. E tá andando com o seu chapéu branco, meu, uma blusa meio verde, esverdeada, passou do lado de uma placa. E tá indo agora comprar alguns temperos. Vai te mudar, filha da puta, gordo, arrombado, filha da puta! Caraca. Agora eu entendi. Que desgraçado, mano.
Maravilhoso! Vai sua vez, se vinga, vai, Renan! O Spock, meu, vai! Eu não vou me vingar do Spock, eu vou vingar em você, seu lixo! Isso não fica assim! O Spock nem a missão sabe fazer, tá ligado? Tá falhando toda hora, mano. Tá falhando? Corno, velho! É bom, né? É bom, né? Eu não fiz com você, idiota! Atenção, xerife, à sua direita! Tenho na construção! Que mancada, velho! Que mancada! Nossa, que mancada! Jogar com o Guinness é 1v9, é né? Um não precisa. O Pocão, meu! Gosta muito de Jesus, meu! Momentos de tesão entre os. Deus do céu! Ih, mano. Rapaz! Tenso, hein? Meu Deus, que agonia! Caraca, tenso, hein? 2, 1 e ganho! Ah, não, aperta aí, Spock. Eu tô caçando ainda, eu não achei, velho. Como assim, cara? O Spock, meu, ele realmente gosta de Jesus, meu. Ele tá preso tentando rezar. Para. Parece que o padre disse 50 Ave Maria e ele tá lá. O cara tá rezando um terço inteiro. Ele não sai da capela, meu. O bicho realmente gosta de rezar pra caralho. O cara vai se tornar um beato, meu. Ele agora percebe a movimentação do xerife e se esconde, meu. Por que você tá roubando o banco, hein? Não! Bom, oh, você não tava errado, ele realmente tava roubando o banco, só que no andar de cima. Ah, tá. Sem ressentimentos? Meu puto é o Mentos. Confira nossas camisetas da loja, link na descrição. Manda muito pros bom. Amigos no zap. Muito bom, mano. Tá aí, gente, mais um jogo que eu achei muito interessante, cara. É Westantis. Cara, eu não sei como é que pronuncia isso aqui, não. Mas eu achei interessante, cara. É outro jogo que, quem sabe, vai que no futuro eu não pego pra jogar com vocês, cara. É muito da hora. Eu gostei dessa jogabilidade. Lembrou realmente o Among Us com um pouquinho de Red Dead, tá ligado? Só que com um pixel mais zoado, tá ligado? Bom, gente, é isso. Eu vou deixar o link desse vídeo aqui na descrição. Não é um vídeo muito do que falar, é mais do de rir mesmo. Então, tá aí pra vocês a minha reação, tá bom? Espero que tenham curtido. Muito obrigado a todos. Sou o Barreiro Mais Vídeos. Até a próxima. E valeu! Alexandre, o homem que resiste aos problemas da vida.